Conexão Itajubá recebe agora nas ondas da Panorama o presidente da Câmara de Dirigentes Lojistas, Alexandre Lopes. Alexandre, é um prazer revê-lo. Bem-vindo de volta ao nosso programa. Bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Panorama. Meu caro Alexandre, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o famoso CAGED, do Ministério do Trabalho, ele tem lá na sua listagem, né, a informação de que o Itajubá tem um saldo positivo na geração de emprego pelo quarto mês consecutivo. Então vamos às perguntas. Quais foram os setores que mais geraram emprego nesse período? Se a gente for dar uma olhada no detalhe, o grande contribuidor foi o setor de serviços. No total, no mês de maio desse ano, Itajubá gerou 125 vagas de emprego, ou seja, no saldo entre admitidos e demitidos, teve um saldo positivo de 125. O setor de serviços foi responsável por 73 vagas criadas. Então, a grande maioria ficou concentrada nos serviços, depois comércio com 25 e indústria 23. Se a gente dá uma olhada no detalhe na área de serviços, é bem dividido, né? 23 na área de saúde, 19 de empresas que prestam serviço para empresas maiores, escritório de contabilidade, escritório de engenharia, escritório de arquitetura e por aí vai. Uma surpresa bacana, 11 empregos gerados em atividades de esportivas, empresas que prestam serviço em atividades esportivas, e 13 na parte de educação. Então, a área de serviço é grande destaque em Itajubá. E se a gente dá uma olhada também nos dados em nível Brasil, também se destacou a área de serviço. A área de serviço é interessante para a cidade porque gera o ISS, é o imposto que vai direto para o município, né? E já é investido no próprio município de Itajubá. O que que você deve, isso aí já é a retomada natural da economia, porque a situação no Brasil está melhorando, mas também não está como desse jeito, né? Sim. Apesar de todos os problemas que a gente passou de pandemia, agora de guerra na Rússia, gerando uma inflação, principalmente pelo aumento dos produtos, das commodities, principalmente combustível, a gente consegue ter aumento do PIB, né, nesse ano, e inclusive aumento de vagas de emprego. Então costumo comparar a economia como, você deve saber muito bem, um fogão a lenha. Então esse fogão a lenha, ele sempre precisa estar aceso. Quando você vai acender, você tem que jogar um álcool, pegar aquelas folhas de araucária, né, de pinheiro, que o pessoal fala, para dar aquele fogo inicial, e tem que ter os troncos ali para se manter. Então, o que eu vejo no Brasil hoje, principalmente na pandemia, para o fogo não apagar, se jogou muito dinheiro no mercado. Só que esse dinheiro, ele é aquele álcool que é jogado, ele faz uma labareda muito forte, só que se apaga muito rapidamente. Só que, ao mesmo tempo, o Brasil vem investindo em ações estruturais, que é aquele tronco que você coloca mais grosso, que dá uma labareda muito mais baixa, mas é constante. Então, e agora voltando esse mês, você vê vários incentivos do governo para aumentar a chama, mas o Brasil continua com aqueles troncos para manter um fogo mais constante. Então, a gente vê o Brasil, apesar de todos os problemas, comparado inclusive com outros países, ele consegue manter uma chama acesa e constante. Maravilhoso. E aqui em Itajubá, porque a gente percebe que Itajubá, em relação a outros centros, ele está, parece que um degrauzinho acima, né? No que diz respeito à absorção de mão de obra. Sim, Itajubá, principalmente na área de serviços, que é interessante para o município e também para o comércio, acaba, por rebote, absorvendo também, gerando empregos, que o comércio, ele não gera, vamos dizer assim, é o setor primário que gera riqueza. Ele pega o que foi gerado na indústria e foi gerado no serviço. Então, se serviço está indo bem e a indústria também não está indo mal, ela gerou empregos também, consequentemente,
consequentemente, lá no comércio isso vai se refletir. E Itajubá pega toda essa carona aí de formação de pessoas, né? Que através da formação de pessoas, com faculdades muito, muito bem qualificadas, como agora o professor saiu da Facesm, da FEP e da Universidade Federal e da Medicina, você tem profissionais qualificados que prestam serviços que geram renda no próprio município. E, então, essa que é a engrenagem que funciona muito bem em Itajubá. Eu queria que você falasse rapidamente sobre esse aspecto que é muito importante, o Alexandre, que é a necessidade de capacitação. Aqui nós temos lido diariamente a relação de vagas do iCine Itajubá, por exemplo, e também do ecossistema do Itajubá Hardtech. E nós estamos vendo que tem dificuldade de ocupação de postos de trabalho. Alguns empregos ficam se repetindo aí semanas às vezes. E aí são dois lados que tem que funcionar muito bem. As empresas, governo e fornecerem cursos de formação, não somente também a CDL tem também formação de cursos e SEBRAE, SENAI, SENAC, existem várias instituições de formação de pessoas e também as pessoas precisam procurar. Não queiram pensar que vai cair um emprego maravilhoso sem você se esforçar e sem você se capacitar. Então tem que ir atrás, principalmente para ter um resultado mais rápido nos cursos técnicos profissionalizantes, que é onde tem uma grande demanda. Quando você comentou do hard tech, a grande falta de profissionais na área de informática, né? O pessoal precisa e não tem. Eles chamam de TI, né? Tecnologia e inovação. Então as pessoas que, principalmente os mais jovens aí, estão mais antenados, já nasceram nesse mundo já conectado, importante se aproveitar disso e se profissionalizar, buscar conhecimento, seja ele por essas instituições ou até mesmo pelo vasto mundo aí de conhecimento que tem na internet. Muita gente consegue se formar trabalhando e buscando conhecimento na própria internet. Quais são as perspectivas aí para frente? Para frente, eu ficava até com medo com esse ano de eleição, mas me surpreendeu esse resultado de PIB, de geração de emprego. E vendo esses resultados aí de aprovação de PEC de combustível, com redução de combustível, me deixou mais animado. E eu acredito que a gente vai passar pelas eleições de forma mais tranquila do que em outros momentos que a gente passou por eleições. E provavelmente, próximo ano, e com certeza num segundo ano, o Brasil vai deslanchar. Olha que... Vamos torcer, né? Vamos torcer. Sempre. Alexandre, olha, foi um prazer estar com você. Muito obrigado pelas informações. As pessoas que quiserem mais informação sobre essa demanda de emprego, até mesmo sobre capacitação, ela pode procurar a Câmara de Dirigentes Logistas? Pode. Inclusive, nós temos banco de currículos, né? A pessoa que se quiser cadastrar e quiser procurar vagas, só ligar no 3622-3511. As meninas vão te atender e orientar da melhor forma. Ah, muito legal. Até breve, meu amigo. Obrigado, um grande abraço a todos. Esse é o presidente da Câmara de Dirigentes Logistas de Itajubá, Alexandre Lopes, participando do nosso programa aqui nas ondas da Panorama.